Olá, muito boa noite para você que está nos assistindo nesta segunda-feira, 13 de agosto. Eu sou Ariana Fonseca e está começando mais uma edição do FURB Notícias. Todo mundo conhece o trabalho dos bombeiros, mas a campanha em comemoração às 6 décadas do Corpo de Bombeiros Militar em Blumenau foi feita por alunos aqui da FURB. Veja só. Em 13 de agosto de 1958, se instalou em Blumenau a primeira unidade do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, fora de Florianópolis. São 60 anos de muito trabalho e salvando várias vidas na região. Era inicialmente nas instalações na rua São Paulo, aqui próximo também, né? Uma casa antiga, né? De alvenaria, onde na época poucos bombeiros atuavam com equipamentos um tanto ainda, na verdade, não muito coerente, né? Para as operações que na época basicamente era do atendimento pré-hospitalar, unicamente, e também do combate a incêndio, né? Porém, o atendimento pré-hospitalar ele veio se desenvolver somente ali pelos idos dos anos 80 ainda. Então, muita coisa se fazia somente na parte de busca, resgate e salvamento. Então, essa evolução que nós percebemos até hoje, equipamentos, materiais, viaturas e as próprias instalações, onde está situada aqui na Rua 7 de Setembro, são decorrentes, né, da evolução técnica, profissional e também do investimento, né, das prevenções, que hoje nossas sessões e editais técnicas elas realizam nas edificações. Em comemoração por todos esses anos aqui na cidade, a Agência Experimental República, do curso de Publicidade e Propaganda da FURB, criou uma campanha publicitária para o Corpo de Bombeiros Militar em Blumenau. Eu achei que ficou sensacional, mais do que o resultado final, acho que o maior aprendizado para todo mundo foi trabalhar em conjunto, conhecer uma outra área, um outro universo, envolvendo várias atmosferas diferentes. Acho que esse processo foi o mais rico que a gente pôde trazer para dentro da universidade e entregar um pouquinho dos nossos conhecimentos também para o mercado. Foi muito importante porque a gente usou diversas técnicas co-criativas que fizeram que eu aprendesse várias metodologias que vão ser usadas tanto aqui na faculdade, né, na área acadêmica, quanto depois quando eu for profissional nisso e tal. Além do material gráfico para divulgação, foram confeccionados o galardão para presentear autoridades, a moeda comemorativa, como também a caneca com a marca. Foi fantástico, né? Prestigiarmos também o desenvolvimento local da nossa universidade, daqui da FURB, onde os próprios acadêmicos se demonstraram muito interessados, uma causa nobre também, que o Corpo de Bombeiros sempre procura, né, realizar em apoio à comunidade aqui regional. Então, o desenvolvimento da logo dos 60 anos se demonstrou exatamente aquilo que nós procurávamos. A Agência Experimental República é formada por monitores que são selecionados por edital e também por voluntários. Todo o trabalho feito por aqui são para organizações não governamentais, uma forma de aprender e ajudar quem precisa. Tudo isso para que o aprendizado do aluno seja cada vez mais valorizado e esteja mais próximo do que ele vai encontrar com o mercado. Ontem, a Orquestra da FURB fez a abertura do primeiro Congresso FURB de Ciências Contábeis, em Florianópolis. A apresentação aconteceu no Centro de Eventos da Universidade Federal de Santa Catarina e faz parte do projeto Concertos Itinerantes. A partir de hoje, a FURB FM está com novidades na programação. Durante a semana, a emissora vai contar com boletins sobre meio ambiente, economia solidária, música e artistas da região, como também reportagens especiais sobre as eleições deste ano. Para ver a programação completa, acesse www.furb.br/FURBFM. E os alunos do curso de Artes Visuais da FURB estão com uma exposição fotográfica na universidade. A exposição, além do registro, reúne 19 fotografias de acadêmicos do curso de Artes Visuais da FURB. O trabalho mostra a fotografia como uma forma de expressão, não se limitando a uma abordagem documental. A mostra ficará no Salão Angelim da Biblioteca Universitária até o dia 18 de agosto. O FURB Notícias fica por aqui. Se você quiser rever alguma reportagem que a gente já mostrou, é só acessar as nossas redes sociais. Uma boa noite e a gente volta amanhã com mais informações para você.